Olá, pessoas do YouTube! Tudo bem com vocês? Meu nome é Voz do Além. E eu sou o Felipe Avelis. Hoje chegou o dia do rei das novidades, né, Voz do Além? E tô gostando, hein? O Burger King lançando muitas novidades. No início do mês de setembro, a gente experimentou o milkshake de House, que dividiu opiniões na internet. Sim. Inclusive, bugou a nossa cabeça aqui. E agora chegou a vez do milkshake de diamante negro. O Burger King lançou 3 sobremesas. O BK Mix, que é aquele sorvetinho menor. Um balde de sorvete e o milkshake de diamante negro. Na opção do delivery, a gente encontrou e a gente não podia deixar de experimentar, né, Voz do Além? Sim, porque fui eu que pedi, né, foi na você verdade. Que pediu, né? Foi eu que pedi. Uhum, foi. Agora, o que a gente quer saber mesmo é o quê? Será que vale a pena? Vamos nessa. Na nossa região, o milkshake custou R$12,90 e ele vem em 400ml. Pelo que a gente leu na internet, a proposta é que venha um... Como se fosse uma... Não tem aquela farofinha de bacon? Só que é uma farofinha de diamante negro. Ele já parece uma farofinha, né? O diamante negro. Ele vem todo craqueladinho. Mas não é... Aquele é tipo um negocinho, caramelozinho. Isso, que vem, né? Isso, que quando eu era criança eu pensava que era vidro. Que era um vidro. Sim, que podia... que é meio transparente, né? Porque quando eu vi que tinha esse lançamento, eu logo lembrei do McFlurry. Porque o McDonald's já tem essa parceria com o diamante negro. No ano passado, em dezembro, a gente inclusive experimentou um que vinha Oreo, laca e diamante negro. Lembra? Bonito, hein, Voz do Além? Vem os mini Oreos, a laca, né, o chocolate e os pedaços de diamante negro. Só que nesse eu acho que essa proposta é um pouco diferente, porque não são os pedaços, é mais essa farofinha. Vamos abrir junto pra gente ver? Parecido com os outros milkshakes, né? É. Quando você olha assim, eu esperava que a farofinha fosse vir em cima. Eu também, era isso. Talvez ela venha misturada. Mas vamos lembrar que é delivery também, né? Pode ser que ela tava em cima e veio assim, afogando, isso, né? Igual a Rose e o Jack no Titanic, né? Só vai afundando. Não, no caso foi só o Jack. A Rose sobreviveu. Lá. Sim. Sim, claro. E olha que eu nunca vi esse filme. A personagem... Gente, Voz do Além nunca assistiu Titanic. Isso tem que ser uma pauta nesse canal. E eu tento chamar ele pra assistir. Toda vez que eu chamo, ele fala... Ah, tem 3 horas de filme. A gente já assiste outro dia. Aí a gente põe alguma coisa, fica 3 horas assistindo, aí eu falo no final. Tá vendo? Podia ter assistido o Titanic. Eu já assisti, mas nunca assisti ele inteiro. Sempre quando eu pego pra assistir Titanic, o barco já tá afundando. Aí não vale, né, Voz do Além? Vamos dar uma olhada aqui. Vou pegar com a colher pra gente ver se não foi pro fundo. Dá uma olhada aqui. A consistência tá gostosa, hein? Ah, tá vendo os pedacinhos? Deixa eu chegar mais perto da luz pra gente poder ver. Ele vem tipo um... Como é aquele outro que a gente sempre toma? Ovo maltine. É. Vou deixar a colher aqui dentro, porque depois eu vou querer experimentar desse jeito. Nossa, que gostoso. Porque igual, você sente o pedacinho de vidro comestível que você fala. É? Uhum. Nossa, eu quero isso. Esse é o diferencial, na verdade, do... Será que o pessoal tá entendendo o que é o vidro comestível? Sim, o açúcar. É aquele pedacinho de cristalzinho transparente que vem dentro do diamante isso, negro. Que brilha. Que é por isso que ele se chama diamante negro, né? Experimenta, Voz do Além. Olha que gostoso, no final, você poder morder assim, sentir o sabor. Não é? Nossa. Não, mas parece que eles... Não, peraí. Dá licença que eu tô tomando. Parece que eles trituram o próprio diamante negro. Não, no próprio sabor do milkshake, já vem o sabor de diamante negro. Mas como vem ainda esses pedacinhos muito pequenos, você ainda toma e ainda fica na boca mastigando. Não é bom? Uhum. Deixa eu dar uma olhada assim, pra experimentar ele. Porque parece que não tem muito pedacinho, mas quando a gente puxa, tem, né? Tem bastante. Tem bastante, sim. Nossa, eu adorei, hein? Adorei porque ele não é enjoativo. Sabe que eu achei muito melhor, por exemplo? Fazendo uma comparação que eu sei que é diferente, porque o outro era o McFlurry, é sorvete. Mas é bom lembrar que tem as opções também de sorvete, né? Só não tem no delivery. Eu prefiro assim do que quando vem um pedaço grande. Porque o pedaço grande é assim, você comeu, acabou, vai ficar o sorvete. E não mistura. Quando você come um pedaço grande muito gelado, ele fica sem gosto. Uhum. E eu achei o preço dele bom pra ser lançamento. R$12,90 por delivery. No assim presencial. Como eu tô achando que você tá tomando tudo, né? Olha não, lá, já tá na metade, não, caraca. Não. Valeu a pena, Voz do Além? Pra mim valeu muito a pena. Pra mim também valeu muito a pena. Nossa, um achado, assim, 10 a 2 no de House. Eu ia falar 10 a 0, mas o de House é uma experiência diferente. É enjoativo, como a gente falou. Se você não assistiu esse vídeo, depois você clica aqui no card. Mas esse aí... E esse aí é edição limitada? Deve ser, não sei. De House é, né? De House mas é. Mas ele tem que ser, né? Tem que ser. Mas agora... esse daqui, por mim, pode continuar. Podia gente. Ficar, né? O trabalho tá lindo. O trabalho lindo, bebê. Eu, assim, fico na dúvida se eu tiver que escolher o de ovo maltine ou esse aí, sabia? Não. De ovo maltine já tomou a vida inteira, né? A gente pode dar oportunidade pros outros. Agora vamos para... Momento ASMR.
Não sei se deu pra ouvir, mas eu tentei fazer. É isso, a gente vai ficando por aqui. Um beijo pra você, não deixa de se inscrever no canal se não for inscrito, de deixar seu like, que ajuda muito, e de colocar nos comentários. Você curte Diamante Negro? Já fez mistureba em casa? Que dá pra fazer. A gente sempre faz mistureba aqui em casa. Craques, em quem não faz mistureba, né? Às vezes você já fez isso no milkshake antes mesmo do Burger King, vai saber. Um beijo, até a próxima. Beijo, gente. Valeu. Calma que eu tomei mais que você. Com certeza, tomou mesmo, olha lá. Mas não foi tanto assim também pra você ficar falando pros outros que foi metade, não.